Muito bem, pessoal, continuamos aqui no Campeonato Brasileiro de Jet, aqui em Boa Esperança, em Minas Gerais. Lugar incrível, uma organização fantástica. E eu tô aqui do lado desse grande figura do Jet, o Chula. Cara, eu ouço falar desse camarada aqui há muitos anos, meu amigo. Prazerzão, cara. É isso aí. Opa, legal, tá aí. Voltando aí pro campeonato, trazendo a molecada aí, voltando a incentivar o esporte novamente. Nós lá da antiga que fizemos história, estamos agora tentando ir pra frente novamente. Show de bola. Chula, conta pra mim um pouco da tua história. É, os campeonatos que você já correu, brasileiro, já correu o Mundial, já contou pra mim que correu o Mundial. Conta um pouquinho do Brasil e o que você fez lá fora também, por favor. Opa, legal. Não, o Campeonato Brasileiro aqui, eu comecei a correr em 92, já em 93 eu já fui campeão brasileiro, corri o Campeonato Mundial, corri o Sul-Americano, corri no Paraguai, Uruguai, tem uma história aí pelo mundo. E uma experiência grande no Mundial, que o Mundial é uma coisa que... é uma experiência pra qualquer piloto. E como é que começou essa história de jet? Você começou a brincar? Você viu o jet, uma pessoa andando? Porque isso é interessante, né? Sempre começa despretensioso, né? Você vê um amigo andando e depois você compra um também. Começa com 650, dois tempos. A minha história é meia, vou falar assim, meia cômica, porque eu comprei um jet e o jet pegou fogo, cara. Aí eu fui levar na assistência técnica pra eles arrumar, aí eu... Porra, meu, começa a brincar com a gente de jet, eu fui ver uma corrida e no ano seguinte comecei a correr já. Aí, de lá pra cá, tá no sangue, né, meu? Show, que quem nunca explodiu um jet na vida, né? Com certeza, principalmente dos dois tempos, né? Eu falo, quem teve jet dois tempos, os pessoal que tem hoje quatro tempos, não sofreu nada. É, emoção na veia, né, cara, com dois tempos. Ah, com certeza, dois tempos era emoção na veia. E lá fora, como é que foi a tua experiência lá? Como é que você... Como é que foi lá? O pessoal foi bem recebido em Rava Azul? Você correu em Rava Azul, né? Corri em Rava Azul. Então, eu cheguei lá na categoria que eu participei, tinha 112 pilotos. E aí começou, fomos pra Qualify. Aí não passei na Qualify, mas eu acabei entrando pra final com a volta mais rápida do campeonato. Aí eu cheguei na final, larguei em primeiro, mas os americanos me cortaram, falaram que eu queimei a largada e não tinha queimado. Mas no final eu acabei em oitavo ainda. Poxa, que legal, mas você correu qual jet? Eu corri na Sport, com o HX. Muito legal, muito legal. Cara, é uma história, hein? E hoje você tá com a concessionária, é isso? Isso, hoje nós somos concessionária autorizada da Yamaha, lá em Bertioga. E começamos agora aí há um ano das corridas aí, começar a preparar. E vamos ver se daqui pra frente agora a gente, a molecada aí, estão agora com sangue na veia. E vamos torcer aí pra eles agora e continuar aí nos campeonatos. A nova geração já tá aqui, já, então? Já. Já tá andando? Tá andando, estamos aí com três pilotos. Opa, tudo filho? Tudo filho. Opa, que beleza, eu tenho dois também, um já tá na corrida também. Tem que incentivar pra não parar o esporte, né? Muito legal, show de bola. Chula, muito obrigado, cara. Obrigado você. Maravilha, bom demais. Opa, tamo junto. Valeu, galera. Valeu, galera. Um abraço, valeu, tchau.